Con transmisión por cable y satélite, en español y portugués. Prepárese a vivir la pasión por el deporte. Esta semana, na PSN. Deixe-se contagiar pelo entusiasmo em massa, pela energia estimulante e pela loucura total do ambiente, que somente poderão acontecer através do esporte que está tomando conta do mundo inteiro. Basquete. Assista aos campeões da Liga Sul-Americana exclusivamente aqui na PSN. 100% basquete na PSN. Esta es una presentación especial de la NBA por PSN. Em novembro, a PSN traz para você os melhores eventos esportivos do mundo. De Nova York à Argentina, do Havaí a Estocolmo. Tudo isso pelo canal de esportes da América Latina. Pan American Sports Network. Continua toda a emoção do European Golf Tour. A WTA continua com 3 torneios espetaculares. A ATP vai estar na Europa. Toda a ação do melhor futebol europeu. As semifinais da Copa Mercosul e a final da Copa Merconorte. Continua toda a paixão das eliminatórias rumo ao Mundial Coreia-Japão 2002.
se encontram os dois melhores de dois continentes na Copa Toyota. E não é só isso. A PSN se orgulha em trazer-lhes toda a ação do melhor basquete do mundo. A NBA. Tudo o que você quer ver do melhor em esportes do mundo todo em um só canal. PSN. Paixão no esporte. Neste 5 de novembro se abre um novo capítulo na televisão esportiva latino-americana. A NBA como nunca se viu. Com mais transmissões diretamente das quadras, a PSN deixa você mais perto de toda a ação do melhor basquete do mundo. Na PSN, você será parte do jogo. PSN. Paixão no esporte. European Golf Tour leva você a Monte Castillo, Espanha, onde os melhores golfistas do mundo competirão pela glória neste espetacular torneio. Será o espanhol Miguel Ángel Jiménez quem obterá o triunfo na sua terra por 2 anos consecutivos. A PSN lhe convida a emoção do Volvo Masters. Não perca amanhã. Só aqui na PSN. Paixão no esporte. Olá, muito boa noite. Já estamos por aqui, de volta, com algumas informações que teremos logo mais no PSN News. E entre os assuntos que vamos destacar está, por exemplo, a resposta do presidente da FIFA à CPI do futebol. Josep Blatter está mais calmo. Ele disse que apoia a investigação sobre as fraudes no futebol brasileiro. Na semana passada, o todo-poderoso da FIFA havia ameaçado tirar o Brasil de todas as competições internacionais se as investigações fossem além. Saiba dos detalhes logo mais. Copa Mercosul. Os times já classificados se preparam para as quartas de final. Não perca aqui na PSN a luta das equipes para garantir uma melhor colocação para a semifinal da Copa Mercosul. Veja só aqui na PSN. Paixão no esporte. Comece novembro desfrutando do caute italiano na PSN. 2 encontros vibrantes que serão jogados durante a semana pela celebração do Jubileu Desportivo em Roma. Amanhã de manhã, Lazio e Brescia. E à tarde, o Parma enfrentando o Milan. Só aqui na PSN. Hoy, una vez más, PSN se enorgullece en traerle en vivo y en directo el camino a la Copa del Mundo Corea-Japón 2002. Desde Buenos Aires, le traeremos un espectacular encuentro. Argentina contra Bolivia. Toda la emoción del mejor fútbol sudamericano. Solo aquí en PSN. Pasión por el deporte. Este fin de semana, continúa la Liga Portuguesa de Fútbol en PSN.
un fútbol lleno de fuerza y habilidad. No deje de ver a las figuras latinoamericanas que triunfan en las canchas del viejo continente. No se lo pierda. La Liga Portuguesa de Fútbol. Solo aquí en PSN. PSN. Pasión por el deporte. Este miércoles, en la Copa Mercosur, dos juegos en vivo y en directo con toda la acción del mejor fútbol sudamericano. Primero, el líder del grupo E, Atlético Mineiro, se enfrenta a San Lorenzo, que se encuentra en el fondo de la tabla sin ninguna victoria. Luego, Boca Juniors, el líder del grupo D, se enfrenta a los paraguayos del Olimpia. No se los pierda, aquí en PSN. Pasión por el deporte. Olha o Atlético, olha o Atlético, vai chegando, a bola bateu na trave, entrou, gol, é do Atlético! Aí você vai ver pelo grupo certo, jogaram Palmeiras e Juventude, os dois times do Brasil, jogaram no Parque Antártica em São Paulo. O Palmeiras marcou o primeiro logo aos 3 minutos do primeiro tempo com o Rogério. Você está vendo aí, ele aproveitou o cruzamento, enfiou a cabeça na bola e abriu o marcador aos 3 minutos do primeiro tempo. E teve mais gol de escanteio. Veja aí, a bola bateu na trave, no travessão, sobrou para o Faustino Aspria. O colombiano Aspria, que mais uma vez aproveitou e fez quase que de letra, fazendo 2-0 Palmeiras. E o terceiro gol do Palmeiras saiu aos 21 do segundo tempo com o Júnior. Olha só, ele pediu aqui embaixo. Recebeu e aí enfiou o pé esquerdo na bola de primeira. Pedindo Edilson, Petkovic, olha o Edilson, vai chegando a batida, Bomeno, gol! Olha o cruzamento, a bola vai entrando, gol! Mas ficaram dois jogadores adiantados, é um bom momento para o Flamengo, hein? Olha como está aberta a defesa do River, vai embora o Flamengo, tem que aproveitar o Flamengo, vem a batida, gol! Vai para a bola, Aimar, vem a batida e o gol! Gol! A preocupação agora da torcida do River, é um bom momento para o Flamengo, Petkovic, a cobrança, gol! Faz o giro, Adriano, olha só a sobra de bola para o River, a batida e o gol! Gol! A defesa do Flamengo está aberta, deu vantagem, pode sair o quarto gol, toque por cima, toque por cima. Gol! É do River! Vai começar a decisão para você, Boca e Real Madrid. Um grande jogo no seu início de terça-feira, que você vai curtindo com exclusividade aqui na PSN. E começa a rolar a emoção. Começa a decisão, Boca e Real Madrid. Boa bola. Tem liberdade o Delgado. Vem o cruzamento, olha o gol. Gol! É do Boca! Palermo é o nome da fera. Põe para correr o Palermo. Olha o Palermo!
levanta a cabeça, faz o cruzamento, ia saindo o Córdoba, voltou. Olha o Roberto Carlos, dominou, bateu! Passamos de 48. O Boca vai ser campeão da Copa Intercontinental. Bate na bola. O erro. Apita, Oscar Ruiz. O Boca é campeão da Copa Intercontinental. O Boca Júnior chega ao seu segundo título intercontinental. Acompáñenos a conocer y disfrutar de todos los mejores deportes extremos. Aquí en PSN. Pasión por el deporte. PSN invita. Para la primera mitad del mes, tenemos preparado en directo las eliminatorias del Mundial Corea-Japón 2002, el European Golf Tour, el World Rally Acrópolis y las semifinales de la Copa Libertadores de América. Solo aquí en PSN. Pasión por el deporte. Sea parte del juego y pierda el control. World of Rugby. Solo aquí en PSN. Los mejores del mundo del deporte se encuentran en un solo lugar. El mejor lugar. Sienta toda la acción. Toda la fiebre. Sea parte del juego. Pasión por el deporte, solo aquí en PSN.
despiertan en este grupo de amigos el auténtico espíritu viajero. Aquí no hay ensayos ni libretos, sino una espontánea invitación a ver nuestro mundo. Viajeros, de lunes a viernes en Travel and Adventure. Los valores ecológicos de las Islas Galápagos. Las hazañas de una mujer en un país extranjero. Pilotos con nervios de acero. Cualquier lugar del mundo sirve de escenario. Y se compite, pero también se aprecia. Estos son algunos de los ideales de un viaje con fiebre de aventura. Sábado en Travel and Adventure. Somos rebeldes, somos atrevidos, en nuestros cuerpos ruge la adrenalina. Somos soberanos de los deportes extremos. Y nuestro universo gira al ritmo de la música. Somos parte de una cultura alternativa. De lunes a viernes en Travel and Adventure. Tenemos un secreto y ya no aguantamos las ganas de contártelo. Todo quedará revelado, desde la fantasía de Disney Europa hasta lo crudo de una Londres que pocos conocen. Desde lo exótico de Australia hasta lo más popular del Caesar's Palace. Y ni siquiera Jackie Chan y su Hong Kong podrán ocultarse. Secretos. Esta noche en Travel and Adventure. Nada más que lo mejor. Esa es la regla de oro. Aquí desborda el lujo, el glamour y hasta lo mejor de lo más tenebroso y macabro. Las atracciones de Londres y París. Las más deslumbrantes mujeres del espectáculo. Casinos donde el dinero no es preocupación. Despampanantes cruceros y sitios que nos pondrán los pelos de punta. Primera clase. En Travel and Adventure. Watching Discovery Health Channel. Logan Biggs está para enfrentar uma série de procedimentos cirúrgicos que mudarão sua vida para sempre. Mas seus pais ainda lutam com a decisão de autorizar a intervenção. Os riscos são grandes. A cirurgia será dolorosa. A recuperação e a reabilitação vão levar anos. Entretanto, se for bem sucedida, a cirurgia poderá corrigir grande parte dos danos que a paralisia cerebral provocou em seu filho Logan. Ela pode transformar os membros retorcidos de Logan e abrir o caminho para ele ter movimentos quase normais.
Has escuchado que la salud es belleza. Discovery Health, el canal de la salud. Dicen que el rostro de Catherine está sorprendentemente radiante y libre de cicatrices. Si la hubiesen tratado de la forma convencional, sin los efectos regeneradores del parche de piel, ese no habría sido el caso. Realmente no tiene marcas, pero habrían quedado cicatrices en su rostro de haberla tratado con el procedimiento convencional. É frágil, mas não apenas porque nós esquecemos. A lembrança pode ser perdida, torcida ou completamente inventada. A informação que é importante para nós vai para a memória de longa duração, quase sempre por décadas, mas não está armazenada em um lugar muito bom. O que achamos que é uma lembrança simples? Ah, é um elefante grande. Não é uma lembrança simples. A imagem do elefante está aqui, a grandeza está aqui, a tromba está aqui, o cinza da pele está aqui, o fato de que ele gosta de amendoins está aqui, o fato de que ele está no zoológico está aqui. Nossas mentes reúnem tudo isso e transformam em um simples elefante, então o percebemos como um elefante. Mas nossas mentes, na verdade, o têm em pedaços. A maioria de nós lembra do ônibus espacial Challenger. A memória flash nos liga como cultura. Muito frequentemente, na tristeza. Apesar de a forte emoção fazer dessa tragédia uma lembrança duradoura, ela não garante uma lembrança acurada. As pessoas lembram da explosão da Challenger, lembram da morte dos astronautas e da morte da astronauta mulher, mas podem dizer, ah, eu lembro de que foi à noite, eu estava vendo televisão e fiquei terrivelmente chateado, e descobrir que na verdade aconteceu de manhã. From NBC News Election Headquarters in New York, this is NBC Nightly News with Tom Brokaw. Good evening. Yes, we're still here, and it's still too close to call. A determined Vice President Al Gore continues to hold a lead in both the national popular vote and in the Electoral College, but Texas Governor George W. Bush remains confident he'll win the state of Florida after a recount, and that will put him over the top in the Electoral College, making him the president-elect. Here are the numbers. First, the national popular vote, with Al Gore holding a steady lead over Governor Bush. From NBC News, this is Today with Soledad O'Brien. And joining Soledad is John Siegenthaler, live from Studio 1A in Rockefeller Plaza. Good morning and welcome to Today, the first day of the new millennium. I'm Soledad O'Brien. Dateline is a presentation of NBC News. More Americans watch NBC News than any other news organization in the world. Morning. Our next guest is nominated for an Academy Award in the category Best Actress for the film Central Station. Please welcome
Fernanda Montenegro. Welcome to the show. My hand is cold. It's a little cold. Yes. It's a little cold in here. I hope you're not nervous. No, a little. Yeah. Yes, I am looking at you with a great curiosity, but I know that you are looking at me with curiosity too. That's right. Yes. We're both curious. Yeah. And today is a lovely day for you, isn't it? A lovely day, a wonderful day. Yeah. A hard day. Yeah. Let's tell the folks a little bit about yourself and where you're from and what that's like, and then we'll talk about the film and the award and so forth. Where do you live? I live in Rio de Janeiro, Brazil. Rio de Janeiro. América do Sul. Uh-huh. If you want. I do. I want. You know I want. No. I want to, you know. Yeah. I want to see you in my country, in Rio de Janeiro. Mm-hmm. A beautiful city. How are things down there? Is it a nice, happy place to be now, or are they troubled times now? No, a beautiful place to live. Mm-hmm. With a forest and the mountains and the beach and a wonderful people. You live right on the beach? On the beach in Ipanema. Ipanema? I am the old lady from Ipanema. The biggest movies and the brightest stars. Join me, Richard Blake, because we're ready to roll camera and go inside Hollywood. Hollywood. This week, take a chance at love with David Duchovny and Minnie Driver and their new movie, Return to Me. Reaching out into other worlds. The 35-year-old actress spent much of her childhood on the road with her opera singer mother singing in children's choirs. Her high school class voted her the most likely to brighten up your day, and now she spends her time brightening the silver screen. Sandra was driven to stardom in the 1994 blockbuster action-adventure Speed with Keanu Reeves, and she also appeared in the 1997 sequel. Watch it! Michael J. Fox and Christopher Lloyd traveled back to the future three times and finished up their trilogy with a wild ride to the Old West. Come on, Bobby! And let's start part two with a high-stakes game of cat and mouse as Entrapment becomes this week's hottest new video to buy. Na natureza, onde a mudança é a única constante, existe uma força poderosa que sempre permaneceu escondida. Esta força afeta os cursos do Sol e da Lua, a vazante e o fluxo das marés, bem como cada coisa viva na Terra, do crescimento das plantas até a saúde dos seres humanos. Desde a antiguidade, as pessoas sempre fizeram de tudo para controlar e usar esta força que eles acreditam lhes permitirá transcender a vida, a idade, a doença e até a morte. As perguntas mais intrigantes têm as respostas mais surpreendentes. Nos confins da Terra, no National Geographic Channel. The edge of space. Only 100 kilometers up. Just an hour's drive from home. Down there, life continues. The traffic keeps moving, stocks go on trading, and Star Trek is still showing.
this point that the Rays should go. The Blue Jays will be within starter Jim Clancy for a couple of weeks. Order! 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 The Honorable Gentleman resume his seat. Stand. But we have to leave all this behind. To dip our toe into the vast dark ocean beyond. Into the shallows. Not too far from home. Onto the moon. June 1942, the Japanese and Americans face off at Midway in what has been called one of the greatest naval battles of all time. Today, National Geographic and Dr. Robert Ballard take you 3 miles and a half century below the surface. But what they find is more than just an aircraft carrier lost at sea. They find a story of heroes and martyrs, of triumph and tragedy. They find the story of the Battle for Midway. Welkom op National Geographic Channel. O mundo está mudando. Seu mundo está mudando. Uma revolução está acontecendo diante dos seus olhos. Algo que você já conhece, embora inesperado. Algo que já existe à sua volta, mas nunca visto antes. Envie os maiores cinegrafistas para os cantos mais remotos do planeta e assista às suas histórias uma, duas, três vezes. Saia às ruas, conte aos amigos e lembre-se do dia em que a TV mudou para sempre. Si el siguiente programa va a ser disfrutado por menores de edad, recomendamos su discusión por parte de personas adultas.
considera o melhor técnico do Brasil, Daniel? De forma alguma. Me considero um bom técnico, trabalhador, dedicado, mas eu tenho tantos exemplos de excelentes técnicos no Brasil, no voleibol, fora do voleibol, né? Ele até citava, depois me mostraram uma revista, né, que vem no encarte do lance, falando que eu estaria no lugar errado, deveria ser até a seleção de futebol. Exatamente. Aí, só ali, eu acho, por exemplo, o Luiz Felipe Scolari é um excelente técnico, eu acho o Hélio Rubens um excelente técnico. Eu acho uma lista de grandes técnicos do esporte, de maneira geral. Parreira, para a gente começar essa conversa, o que é mais difícil? Enfrentar uma decisão de Copa do Mundo, como você enfrentou, ou enfrentar o Campeonato Brasileiro da Série C? Bom, acho que são duas coisas diferentes, mas nada se compara na carreira de um dirigente, treinador, jogador, a uma Copa do Mundo defendendo o Brasil. Parreira, em 92 você deu uma entrevista para o Jornal Globo, em que você lamentava as disputas políticas no futebol brasileiro, o caos administrativo, os estádios vazios, o calendário que não deixava tempo para treinos táticos com as equipes, para os jogadores se recuperarem fisicamente. Durante muito tempo, com aquela coisa no futebol brasileiro, do teórico e do prático, que eu particularmente acho uma grande bobagem. Hoje eu prefiro talvez um teórico com conhecimento do que um prático por ter apenas jogado futebol. Parreira, você disse que depois de 94 nunca mais armou uma equipe daquele modo como você armou a seleção em 94. Então eu queria saber se mudou o futebol ou se mudou o Parreira. E o que você faz hoje, a sua concepção de jogo, em que ela é diferente da concepção daquela época, de 94? A concepção de jogo, ela continua sendo a mesma. Eu acho que um time, para ser bem sucedido, ele tem que ter equilíbrio. A proposta do Lance e da ESPN Brasil é debater as questões envolvendo aí o esporte brasileiro, sobretudo o futebol brasileiro. Neste programa inicial desta série de debates, nós vamos estar hoje aqui falando sobre calendário para o ano 2000, calendário de uma forma geral do campeonato, a forma de disputa do Campeonato Brasileiro, a participação da televisão nesse processo, enfim, vamos estar com vários assuntos importantes sendo debatidos aqui, como forma de sugestões, de propostas, enfim, trazer mais luz sobre esse debate, sobre essa questão que parece que a cada vez mais vai se estrangulando, a cada vez mais os números vão crescendo em termos de jogos, de campeonatos. A história olímpica do judô brasileiro poderia ser mais brilhante, não fossem os equívocos de uma cartolagem corrupta. Ainda assim, o esporte resiste, com guerreiros do porte de Aurélio Miguel, Chiaki Ishii e sua filha Vânia. Gente que não foge à luta. Estamos mostrando a etapa de Livan, o circuito europeu de atletismo indoor, uma cidade na França. A competição aconteceu agora no mês de fevereiro. Vamos para a última prova do nosso programa. Agora nós vamos mostrar para você o salto em distância feminino. E de novo a presença do Brasil com a Maureen Maggi. Vamos conferir. Este é um dos saltos da Maureen. O salto que você está vendo ali, o juiz está legalizando, né? Dando a bandeirinha branca, dizendo que ela não queimou. E você vê no detalhe o pé da Maureen tocando a tábua. Ontem o Newton já explicou que o pé não pode passar além da tábua, porque senão queima o salto. Na próxima quinta-feira, 5 da tarde, a ESPN Brasil vai mostrar para você a penúltima etapa deste circuito europeu de atletismo indoor. Nós vamos estar mostrando a etapa de Estocolmo, na Suécia. Então fique ligado e até lá. Tchau. Para a gente aprender um pouco mais e, quem sabe, esclarecer um pouco melhor aos nossos atletas, que eu já saúdo na abertura desse programa, porque sei que muitos deles acompanham todo domingo o De Olho em Sydney para não perder nenhuma informação sobre os jogos de setembro. Porque cada vez mais nós temos atletas buscando um suplemento alimentar ou gente trabalhando nisso. Há o que é lícito e o que é ilícito.
Onde é que está a fronteira entre uma coisa e outra? Muito bem, você pode continuar escrevendo para a gente, mandando sua mensagem e sua pergunta aos nossos convidados aqui no De Olho em Sydney. Fala dos atletas que ele treina e das perspectivas do Brasil nos jogos que começam no dia 15 de setembro. Agora, o que eu acho interessante é que eu imagino como é que deve ser com o pessoal do Projeto Futuro, que é onde a Maureen mora e treina aqui em São Paulo, que ela disse que quase todos os dias junta a moçada e ela começa a cantar daquele jeito, que nem uma dona. Ela junta as meninas que treinam junto com ela, fala, vocês vão ser back vocals. E ela vai ser... Mas você sabe que o atletismo deve ter o mesmo que existe com a natação com relação a tirar os pelos do corpo, né? Que na natação, tirar a resistência, né? Além de tirar a resistência, é também um trabalho de mentalização do atleta. Vamos acompanhar, Claudinei Quirino está na rede número 4, a torcida é muito grande, o John Keppel Jr. já escapa, vendo a liderança, o Claudinei tentando chegar em segundo, vai chegar em segundo, o brasileiro vai perder a segunda colocação, vamos acompanhar o sprint final, é o terceiro colocado. O maior adversário dele caiu. O japonês ficou no meio do caminho, hein? Eronildes tem campo aberto. Vem aí, garoto! Eronildes Araújo do Brasil vai à semifinal dos 400 metros com barreira. Olá, Elisa, é um prazer estar com vocês de novo. Eu gostaria de perguntar direto já ao Neilton. Neilton, o que aconteceu com a Maureen? Não é coisa de atleta que não está bem condicionado? Um abraço para vocês aí em São Paulo. Com essa atleta, a Maureen Maggi, que tem nos trazido excelentes resultados, ela deve, de fato, estar sofrendo muito com essa lesão, porque é uma expectativa muito grande, né? Quer dizer, quanto ela trabalhou para estar competindo e para chegar entre as três primeiras, quiçá a medalha de ouro nessa Olimpíada. Foi difícil e bela batalha com a rumena, Naoko Takahashi está pronta para entrar no Estádio Olímpico, para ser aplaudida pela multidão e para ganhar o ouro. Ovacionada pelo público, Naoko Takahashi completa a maratona em 2 horas, 23 minutos e 13 segundos. Novo recorde olímpico. Assinante da ESPN Brasil, domingo, 3 da tarde, sol intenso, pelo menos aqui em São Paulo, mas estamos aqui começando o último programa De Olho em Sydney 2000, completando aí essas 1000 horas no ar, cobertura total da ESPN Brasil para a Olimpíada de Sydney, que vai fazer aí hoje no programa, nós vamos ter aí o último balanço dessa Olimpíada do século. Saldo de medalhas para o Brasil, abaixo da expectativa, né? Se esperava em alguns esportes, pelo menos, um desempenho melhor.
Mas, de qualquer forma, foram 12 medalhas dentro da nossa média das últimas Olimpíadas. Eu lembro o nosso fax, o 3677-7791, está valendo aí. E o nosso e-mail, espn-brasil@uol.com.br. Você é assinante mais do que nunca, como sempre, é a participação importante nesse programa. Você pergunta, você questiona, você dá ideias, você sugere, enfim, você troca de ideias com a gente. Para isso, a partir de agora, está valendo o nosso fax e o nosso e-mail. O Brasil chegou a Sydney favorito, a medalha de ouro. Estreou com vitória contra a Eslováquia, mas no segundo jogo apareceram os primeiros sinais do fracasso. Derrota para a África do Sul por 3-1. A primeira colocação do grupo só foi assegurada depois de uma vitória magra contra o Japão. Nas quartas de final, mais um time africano no caminho e mais uma decepção. Camarões marcou seu gol no primeiro tempo e segurou o jogo até o finalzinho. Nem mesmo o gol de Ronaldinho pôs fim no desentendimento brasileiro. Na prorrogação, Camarões entrou com dois jogadores a menos. Sofreu pressão, continuou com a estratégia de fazer a chamada linha burra e deu certo. Escorregou o baiano, o toque pelo meio, olha a chance de Camarões, limpou, bateu, é gol! Sonho que virou realidade para Camarões. Nos pênaltis, derrotou a Espanha no final do torneio. E levou a medalha que, mais uma vez, o Brasil deixou escapar. As meninas foram mais longe, só que na semifinal tiveram que cruzar mais uma vez com Cuba e a forte rivalidade. Era a chance de devolver a derrota de Atlanta, também na semifinal. As meninas de Bernardinho estiveram bem perto, mas as cubanas foram superiores. E com frieza, venceram o tie-break. Contra-ataque cubano. Bola na ponta, Ruiz. No chão, termina o jogo. O jeito foi engolir o choro e buscar a medalha de bronze contra os Estados Unidos. 3 sets a 0. Sobe a Vina para derrubar. O toque no bloqueio. Acabou! O Brasil é bronze! O Brasil é bronze! Essas meninas deram um belo exemplo dentro de quadra, porque enfrentaram um time de Cuba muito mais experiente, que tinha uma base de um time bicampeão olímpico, jogadoras de categoria como Regla Torres, que foi, na minha opinião, a melhor jogadora dessa Olimpíada. E o Brasil, o Bernardinho, pegou um grupo muito renovado. Se a gente lembrar daquele time de Atlanta, não tinha quase ninguém. É uma coisa boa, faz bem pro atleta. Pode fazer bem pro atleta, agora pra jornalista eu não sei não.
falam de fé. Boa noite para vocês que estão aí na Austrália. Brasil, vamos com o evento, ok? É uma proposta de cobrir com credibilidade, com informação. E atenção, vamos para a grande largada. Tô achando muito legal. Petkovic, finto, vai pintar um belo gol, Leandro Machado! Gol é do Flamengo! Romário saiu da grande área, tocando com o Felipe. Insiste ainda, boa finta, Viola, já passou o Felipe, ele ajeita para a perna direita, bateu na trave, olha o Felipe! A cobrança do escanteio, subiu o Klemer, chegou o Romário! Gol! É do Vasco! Romário já girou o corpo, chegou na linha de fundo. Pênalti! Marcou o Biraci Damásio no giro. Partiu Romário, bateu! Boa bola com o Romário, ficou de frente, ajeitou, bateu! Gol! É do Vasco! Vai rever essa conquista 10:30 da noite. Olha o Pedrinho, chegou lá o Rodrigo Mendes, pênalti! Pênalti do Rodrigo Mendes para cima do Pedrinho! Partiu o Pedrinho, bateu! Gol! É do Vasco! O Vasco confirma a conquista da Taça Guanabara com uma goleada para cima do Flamengo, 5-1, com muita confusão, muito falatório. Três jogadores do Flamengo cercando por ali, Zé Carlos, escapa o Donizete, pintou contra-ataque para o Botafogo, olha a chance do Botafogo, Donizete dominou, pintou, bateu, golaço, gol! Golaço, golaço, golaço! E o Mozart aí sim começou a aparecer, foi convocado para a seleção brasileira pré-olímpica e agora veio para o Flamengo. Petkovic, olha, Tyson chegou, bateu cruzado! Gol do Flamengo, Tyson! Aí o Tyson já colocou na frente, ajeitou, pegou forte! Junto com Gilberto, Iranildo, novo levantamento. Olha o toque de cabeça! Gol! Cobrança do pênalti. Temos 17 minutos, primeiro tempo. Partiu Atirso, bateu! Gol! Tem mais friburguense, olha a chance do Cadão! Golaço! Encontrou o Fábio Baiano livre lá pelo outro lado. Encarou a marcação, puxou para a perna esquerda, tentou ajeitar a briga. Ainda o Fábio Baiano recebeu na frente, vai pintar um golaço! Gol! E acabou! Final de jogo em Nova Friburgo. O Flamengo é campeão da Taça Rio. Festeja o Flamengo, conquista a Taça Rio.
Partiu Petkovic. Bateu, passou a barreira. Gol! Saiu o levantamento. Renato desviou. Gol! Jogando com Maurinho. Bom toque com o Fábio Baiano. Boa finta, ajeitou para a perna esquerda. Pegou forte, um golaço! Gol! É a cobrança da falta. Saiu a cobrança, ela vem por baixo. Klemer soltou! Gol! Esticando com o Marcinho. Bom lançamento. Acompanha Renato pelo meio. Chegou na frente do Klemer. Gol! Partiu Leandro. Bateu. Gol do Flamengo, Leandro. Sem equilíbrio, Marcelinho tenta evitar. Consegue Edilson. Gol! Pro Edilson, a posição é legal, no meio tem Luizão, foi pro fundo, bateu, a bola toca na zaga, vai chegar o Vampeta para bater, gol do Corinthians! A enfiada de bola pro Marcelinho, a posição é legal, vem o goleiro, gol! São quatro do Corinthians, dois do Santos, Ricardinho, Marcelinho vai pintar o quarto, bateu, pela esquerda, o Kleber vai passando, tem o Dinei no meio. Tocou pro Dinei, devolução para Edilson, lindo lance, bateu o Carlos Germano, Ricardinho! Gol! Gente, tá habilidoso, parou, olhou e chutou. Olha o toque de cabeça e o gol do Santos! Gol de Cláudio Miro de cabeça! E a bola está rolando, Morumbi ao vivo para você. Palmeiras e Santos, valendo vaga na final do Campeonato Paulista deste ano 2000. Vem a bola alta na área, Argel! Gol do Palmeiras! Tá passando pena, bola dentro da área para o Euler, posição boa, quando ele foi bater, ficou reclamando ali que foi travado, vem o Fábio Costa, chegou dividindo o pena, tá fora do gol, Rogério bateu, Euler! A torcida do Palmeiras aplaude porque o Filipão chamou Marcelo Ramos, daqui a pouco substituição. Um golaço! Gol do Santos! Olha o Robert, bola vem alta no meio da área, subiu Anderson! Gol! Olha o cruzamento, saiu Marcos, ficou, a bola sobra, David escorrega, cai, consegue tocar a bola, Eduardo Marques vai para o fundo, vem a batida, Marcos! A bola chega para o Robert, sai o cruzamento na área, o toque e o gol! Vai terminar o jogo no Morumbi. O Santos vai para a final do campeonato contra o São Paulo. E precisando ganhar, o São Paulo joga pelos empates. Acaba no Morumbi. Depois de 16 anos, o Santos vai à final do Paulistão. São Paulo e Santos decidem. Uma vitória histórica de virada do Santos. A decisão do Paulistão e as comemorações dos 5 anos da ESPN Brasil agitaram São Paulo. Na Praça da Sé, no centro da cidade, foi montado um telão para a torcida acompanhar ao vivo a transmissão do clássico. Na chegada ao estádio, o balão da ESPN Brasil é um show à parte, um verdadeiro cartão postal. Dentro do Morumbi, a ESPN Brasil reservou um espaço especial para os assinantes, um camarote com visão privilegiada. Rincon faz a jogada ensaiada para o Baiano aqui na direita, olhou para a área, sai o cruzamento, o toque do Dodô, gol!
O São Paulo dá o troco e empata ainda no primeiro tempo. É o Rogério por cobertura. Gol! Segunda etapa, o Santos volta melhor e faz 2-1. Pela direita na bola. Batida! Gol! O São Paulo não desiste e empata de novo. 2-2 para a festa da torcida tricolor. Com o resultado, o São Paulo conquistou seu quarto título paulista na década. Salve o tricolor paulista, amado clube brasileiro. O São Paulo é o grande vencedor da década no futebol paulista, uma façanha histórica. Na verdade, quase uma repetição do que aconteceu nos anos 80, quando o tricolor paulista também acumulou glórias e conquistas. Do teu lado, que nem gato malhado, mas não tem nada disso. Ah, lá, lá. Il est courageux, il est formidable ce Brésilien qui a 20 ans et 9 mois. Eu, o Gustavo Kirten do Brasil, lá de Santa Catarina, de Floripa. Mundo, campeão do Masters de Lisboa, melhor tenista da temporada. Um sonho que o guri de Florianópolis começou a construir em 1995, quando entrou nas primeiras competições profissionais. E agora, mais uma atração na ESPN Brasil. Assinante da ESPN Brasil, faltando 17 minutos para as 9 da noite dessa sexta-feira. Por enquanto, vai dando metodistas, classificando para a final do campeonato, para a Liga Nacional de Handebol Masculino. Vai vencendo por 14-11. No primeiro jogo já levou 24-11. Vamos aguardar para ver todo o segundo tempo. Já já os números da primeira etapa aqui. No outro jogo lá, o São Caetano vai vencendo Pinheiros por 9-8. E por enquanto também vai se classificando, mas tem muito jogo pela frente em toda a segunda etapa. 9-8 para São Caetano, portanto a equipe de São Caetano largou na frente neste primeiro tempo. Foi um jogo muito equilibrado, disputado como já era esperado. Lembrando que quem venceu hoje já garante uma vaga para as finais. Agora, se o jogo entre São Caetano e Pinheiros terminar empatado, aí as duas equipes voltam a se enfrentar neste domingo aqui em São Caetano. Portanto, final de primeiro tempo, São Caetano largou na frente 9-8, Kaká. Notícias e entrevistas exclusivas, com muito jornalismo e informação. Toda quarta noite, com reprises nas quintas, sextas e sábados, na ESPN Brasil. Informação é o nosso esporte. Campeonato Carioca Feminino de Basquete. Neste domingo, às 15 para as 10 da manhã, abre o jogo. E às 10 horas, Botafogo e Campos, ao vivo e exclusivo. Na ESPN Brasil. Próxima atração na HBO.
As irmãs Hartley enfrentam dificuldades na vida pessoal e podem encontrar a solução numa reunião de família às margens do Rio Hudson. Próxima atração na HBO. A Guerra da Bósnia. O que você não viu nos jornais e na TV. Breve, mais uma produção original HBO. Noite de sábado na HBO. Um novo filme toda semana. Todo sábado, sempre às 20h30 da noite. A garantia de um filme inédito e exclusivo. Em maio, Nicolas Cage e Gary Sinise num suspense produzido e dirigido por Brian De Palma. Olhos de Serpente. Christina Ricci e Lisa Kudrow vão fazer você rir, chorar, se ofender e até se apaixonar. O oposto do sexo. Jared Leto, Alice Witt e Joshua Jackson, aterrorizados por um serial killer no campus de uma universidade. Lenda urbana. Depois de uma semana no paraíso, Harrison Ford e Anne Hathaway vão precisar de umas férias. 6 dias, 7 noites. E fique ligado nas próximas estreias. Noites de sábado, na HBO. Numa cidade como Chicago, existem muitas profissões. A deste homem é libertar reféns. Mas um crime o enquadrou na acusação de corrupção e assassinato. Agora, ele é o sequestrador. I'm not going to jail. Somente uma pessoa poderá ajudá-lo. I only want to talk to Chris Sabin. Eles nunca se viram antes. I'm sorry, you want something from me? Mas terão muito que negociar. Samuel L. Jackson, Kevin Spacey, a negociação. Join the party. Em cartaz, na HBO. Ao entrar no seu carro, você sempre checa o banco de trás. Ao passar por um carro com o farol apagado, você dá sinal de luz. Ao receber um telefonema suspeito, já reparou se ele não vem da sua própria casa? Ao sair de carro com a namorada, você a deixa sozinha esperando. Lenda urbana. Aconteceu com alguém. Que conhece alguém que você conhece. Estreia sábado, 20 de maio, 20h30 da noite, na HBO. A necessidade de sobreviver. We are in great danger. Fez de fracos. I need you. Fortes. Do we have to die so that your baby can live? Fez de tristes, felizes. Very funny. E fez de diferentes, iguais. Man, I'm never gonna get used to walking around inside a living ship. They are a part of Moya. A HBO apresenta Farscape, uma galáxia distante. A série de ficção do século. Do século 21, é claro. But you say that you want to go back to this place, Earth. A place that you tell me has so much disease and suffering. Well, you guys don't have a chance. Toda sexta, 10h30 da noite, na HBO. Diversos filmes em Hollywood já abordaram o mundo do boxe. Acompanhando a difícil trajetória de seus lutadores, seja ela fictícia ou não, algumas dessas produções se tornaram marcos do cinema americano. Este deve ser também o destino de Hurricane, o Furacão, drama dirigido por Norman Jewison e estrelado por Denzel Washington em cartaz nos cinemas. One thing I could do, and the only thing, was box.
Indo muito além das cordas do ringue, o filme conta a história verídica de Robin Hurricane Carter, boxeador cujo sonho de ganhar o título dos meio-médios é abalado pela acusação de triplo homicídio em junho de 1966. Bonito. Nem um pouco. Sofisticado? Definitivamente não. Então, o que levou este homem a despertar paixões tão ardentes em tantas mulheres maravilhosas? Oui, c'est moi. Jean. Balzac. Minissérie em 2 capítulos sobre a tumultuada vida desse grande escritor francês. Com Gérard Depardieu, Jeanne Moreau, Virna Lise e Fanny Ardant. Estreia domingo, 14 de maio, 8:30 da noite, na HBO. Essa é mais uma história de amor, mas não é uma história qualquer. Eles se conheceram assim. Algumas horas depois, já estavam mais próximos. Não demorou muito para ficarem mais próximos ainda. Agora é hora de conversar com os pais, encarar o ex-namorado, enfrentar os irmãos e o principal, tolerar as diferenças. Salma Hayek. And I believe that your destiny has already been decided. Matthew Perry. You don't believe that? No. E agora, meu amor? Será que depois de tudo isso, eles terão tempo de se apaixonar? Em cartaz, na HBO. Sidney Poitier. Ele é um homem simples do interior. He's kind of a local hero. He built most of the town. Apaixonado por seu ofício. Mary Louise Parker. Ela, uma psiquiatra da cidade grande, que veio com um objetivo. So if you can prove he's mentally unstable, then you can have him removed from this home. We're prepared to offer you $300,000 for your land. Quando dois mundos se chocam, this land's not for sale. Muitas descobertas podem acontecer. He's a miracle. He's totally uncontaminated by modern life. Lições de vida. You understand you're gonna have to fight this. I'm not selling my land. Participação de Diane West, indicada para o Emmy de Melhor Atriz Coadjuvante. You should have left him alone. Estreia segunda, 8 de maio, 8:30 da noite, na HBO. Toda quinta, conheça a vida natural, exótica e selvagem. Em Nosso Mundo. Penetre em ecossistemas onde se descobre a ordem mágica criada pela natureza. Conheça os hábitos de diversas espécies. Como se reproduzem. O jogo do acasalamento. Os predadores e suas vítimas. Numa luta pela sobrevivência. A natureza indomável. Nosso Mundo. Toda quinta, somente por Mundo. Depois de escapar de uma conturbada carreira, ele não abandonou o sonho de regressar aos palcos. Decidiu reiniciar sua vida de cantor. Mas seu retorno seria mais difícil do que ele imaginava. Sem saber, uma série de alegrias e decepções o esperavam. O Trovador Inolvidável. Um filme que mostra o lado esquecido de um astro. Fica clara a qualidade artística de Al Jolson com a trilha sonora do filme, criada pelo próprio Jolson.
indicado a 3 Oscars em 1949. Neste sábado, 22 horas, Cinema do Mundo. O melhor da sétima arte. Esta é uma máquina capaz de carregar uma grande variedade de armas letais. Nela se encontram o poder aéreo e naval, os porta-aviões, armas de guerra. Na próxima quinta, 21 horas. Esqueça do estresse, das preocupações e dos momentos ruins da semana. Mundo convida você a entrar na magia da arte dos sons. Assista na primeira fila aos melhores shows especialmente selecionados para você. Caetano Veloso, David Bowie, Annie Lennox, Paul McCartney, Dire Straits, Sting, Paula Abdul, Frank Sinatra. Reviva a essência da vida. Mundo da Música. Todo domingo, 22 horas. Somente por Mundo. Infinito. Sinal do novo milênio. OVNIs, acima e além. Olá, meu nome é James Doohan. Na próxima hora iremos examinar evidências controversas e teorias que sugerem que não estamos sozinhos no universo. Se essas teorias fossem comprovadas, as suas consequências seriam assombrosas. Durante os últimos tempos, tem-se notado mais aparições de OVNIs do que antes. Durante séculos, estes feitos têm sido considerados um mistério. E isto até agora. O filme que vamos assistir é a prova fotográfica que ilumina a grande questão deste século. Estamos realmente sozinhos? Na última década, quase 50 milhões de pessoas disseram ter observado naves extraterrestres. O mais impressionante de tudo é que a ciência contemporânea tem ignorado esta evidência que vem se repetindo por centenas de anos. Recentemente, na cidade do México, milhões de pessoas espantadas viram com assombro esta e outras naves, que ficaram sobrevoando a cidade durante horas. Século XX. O homem deixa o seu planeta pela primeira vez. Na metade do século XIX, o autor francês Júlio Verne descreveu uma jornada fictícia à Lua. Incrivelmente, ele calculou a velocidade necessária para superar o campo gravitacional da Terra. Estamos nos preparando para pousar, câmbio. 20 segundos. Muitos de seus contemporâneos, astrônomos famosos mundialmente como o francês Flammarion, acreditavam que poderia existir vida na Lua. Um dia na Lua cheguei. Se o dia estava bonito, não sei. Foi isso que eu cantei. De vez em quando, nuvens negras podiam ser vistas em sua superfície. Elas eram enxames escuros de insetos lunares ou era a fumaça das chaminés das fábricas lunares? OVNI. A cidade de Varginha, no estado de Minas Gerais, no sudeste do Brasil, foi protagonista no dia 20 de janeiro de 1996 de um incidente que comoveu o país e que chamou a atenção das entidades ufológicas internacionais.
Waginger, o Roswell brasileiro. Liliane Fátima da Silva, de 16 anos, sua irmã Valquíria, de 14, e sua amiga Kátia Andrade de Xavier, de 22, voltavam do trabalho por um caminho deserto, perto de um bairro da periferia da cidade, quando, de repente, encontraram uma criatura não humana. Hoje, visitantes de outros mundos. A chegada de Colombo na América em 1492 mudou radicalmente a concepção que os europeus tinham sobre a Terra. Talvez no ano de 2007, quando a primeira nave tripulada chegar a Marte, mude alguma coisa na nossa concepção sobre o sistema solar. Continuamos com a nossa programação. Logo, esse tipo de história fantástica se tornou um pesadelo para os ouvintes de uma rádio americana. No Halloween, em Nova York, a adaptação da peça de Orson Welles, A Guerra dos Mundos, foi encenada. O acontecimento da noite foi subsequentemente retratado no filme também com o nome de A Guerra dos Mundos. Estão se aproximando! Seres invencíveis de Marte haviam pousado em Grover Mill, Nova Jersey, e estavam a caminho de Nova York. Centenas de milhares de ouvintes da rádio acreditaram que a encenação era uma reportagem real da invasão. Eles fugiram em pânico total da cidade para se esconderem nas colinas próximas. Estamos indefesos contra eles, ouça! Nessa noite, 31 de outubro, Nova York entrou em pânico e terror. Esse é o fim do mundo. Tranquila casa de campo. Tenho a impressão de que há uma coisa muito interessante atrás desta porta. O lugar perfeito para relaxar, se divertir um pouco e entreter a família e os amigos. Estamos aqui. Não perca esse excelente negócio. Acontece nos filmes, acontece na vida, acontece em TNT Platinum. Os fantasmas se divertem. Domingo, 13 de fevereiro, inclui uma saída de emergência. É a dupla dinâmica da comédia moderna. Lawrence é um ladrão refinado e elegante. Como é atraente. Freddy é um vigarista descarado.
numa disputa de finura, charme e de quem consegue limpar as milionárias primeiro. Que vença o melhor. Michael Caine e Steve Martin são duas boas razões para não perder Os Safados. Segunda, 14 de fevereiro, na TNT. Fevereiro é explosão pura no TNT Nitro. Harvey Keitel é parte de uma chantagem encaindo na própria armadilha. Quarta, 16 de fevereiro, no TNT Nitro. Cinema puro, ação pura. Hoje à noite, um júri tem que chegar a um veredito em um caso de assassinato em Um Assassino Entre Nós. Depois, Dustin Hoffman e René Russo em Epidemia. Para finalizar, não perca Uma Rajada de Balas. A TNT e o Hard Rock Café estão servindo rock and roll. Esta semana, Motley Crue. Hard Rock Live, domingo 12 de março, só na TNT. Desde o primeiro instante que ele a escutou cantar, não seria capaz de desviar seu olhar. Desde a primeira vez que se viram, soube que teria um único desejo. E desde a primeira vez que se tocaram, ele soube que jamais poderia viver sem ela. Somente o segredo que ela ainda iria revelar tinha o poder de terminar com o maior amor de sua vida. O amor nem sempre é aquilo que aparenta ser. M. Butterfly, terça, 21 de março, no TNT Platinum. Acontece nos filmes, acontece na vida, acontece na TNT. Ei, não vá embora, eu vou buscar uma pedra de gelo e volto logo com o Clube TNT. Alguns o chamavam de Salvador. Acha que eu seria um bom presidente? Senador, tudo está em seu coração. Outros o consideravam o homem mais perigoso dos Estados Unidos. Eu sou a Constituição! Ele tem que ser detido. A TNT orgulhosamente apresenta John Goodman no papel mais importante de sua carreira. Eu faço minhas regras. Kingfish, a história de Hugh P. Long. Domingo 12 de março na TNT. O melhor estúdio de cinema na televisão. Março é fala pura no TNT Nitro. Os turões que vão diverti-lo a valer. Todas as quartas e sábados. TNT Nitro. Cinema puro, ação pura. Fique ligado no Cinema La Carte e você nunca mais verá televisão do mesmo jeito. Visite nosso website tntla.com e vote no seu filme predileto. Este mês, TNT apresenta prêmios à La Carte com Mississippi em Chamas, JFK e Tomates Verdes Fritos. Vote quantas vezes quiser, mas vote já. A votação termina 4 horas antes do filme. Fique ligado no Cinema La Carte e estará sintonizado em seus filmes favoritos. Cinema à La Carte, quarta, 15 de março, só na TNT.
Nova York, a cidade que nunca dorme. É o cenário de alguns dos melhores filmes. Ligue na TNT para ver Tour TNT em Nova York. Em março, toda sexta-noite, veja seus filmes favoritos de Nova York. Apresentado por Pietro Sargentelli. Esta semana, no Hotel Plaza, Pietro apresenta Arthur, um milionário sedutor, com Dudley Moore e Liza Minnelli. É tudo parte do Tour TNT em Nova York. Sexta, 10 de março, só na TNT. Feliz aniversário, Sharon Stone, nascida na Pensilvânia há 42 anos. Ganhadora de concurso de beleza, Sharon ganhou também uma bolsa de estudos em redação, mas acabou escrevendo sua própria história. Ela começou como modelo. Hoje é uma das estrelas mais quentes de Hollywood e até tem sua própria produtora e ainda dirige o espetáculo. Então, aproveite para comemorar o aniversário de Sharon Stone com Action Jackson, seguido por O Vingador do Futuro. Sexta, 10 de março, na TNT. Se você adora filmes e quer saber tudo sobre eles, vai gostar do nosso novo website. Agora, com comentários sobre os filmes, testes, entrevistas com artistas e chances de ganhar grandes prêmios. E claro, filmes, filmes, filmes. Você pode até ver videoclipes. Visite nosso website no www.tntla.com. Falou em filmes, falou TNT. TNT apresenta quatro grandes diretores de cinema, cada um contando os segredos de sua arte. O visionário Terry Gilliam. Ele sempre apresenta uma perspectiva única em todos os projetos que realiza. O ególatra James Cameron. Cameron se envolve tecnicamente e emocionalmente com todos os aspectos de seus filmes. O comediante Arthur Hiller. Hiller consegue extrair as atuações mais hilariantes de seus atores. O contador de histórias Lawrence Kasdan. Kasdan escreve histórias que provocam emoções autênticas e sinceras no público. Os diretores de março, aos domingos, na TNT. Conecte-se com seu lado escuro toda sexta-noite no TNT Delirium. Curta boa música quando o Hard Rock Café recebe Jewel. Hard Rock Live, apresentado por American Express com Jewel. Hoje à noite, na TNT. Atrás das câmeras, quando se apagam os refletores e longe dos paparazzi, são pessoas como qualquer outra. E como todos, também têm um filme favorito, o qual comentam aqui na TNT. Este mês, algumas das personalidades latinas mais famosas falam de seus filmes prediletos. Nosso filme favorito, todas as quintas da TNT. Demonstra grande interesse por aquela casa pegada ao jardim. Acredito que aquela casa está ligada a uma coisa terrível. Você também está metido em encrencas. Quero meu conselho, não procure mais. Quem está protegendo, Sr. Lutero? Coisas ruins estão acontecendo naquela casa. Eu gostaria de não participar mais. Corre! Ninguém quer outro encanto. Tudo para você é brincadeira. Trazer nazistas disfarçados em judeus. O verdadeiro nome daquele é... Gerhard Kunst, encarregado de experiência sobre o tempo de sobrevivência de um homem na água gelada.
antes de morrer congelado. Cuidado para não ir além do que você possa alcançar. Kelly McGillis, Jeff Daniels, Mandy Patinkin e Jessica Tandy protagonizam o nosso filme do mês, The House on Carol Street, amanhã na TNT. Entre o céu e o inferno, há uma cidade chamada Refuge. Um lugar onde uma batalha traça as linhas entre o bem e o mal. Mas antes da luta terminar, haverá um tiroteio do século. Sam Shepard, Randy Quaid, Eric Roberts estão no lugar onde os piores homens do Oeste têm uma última chance de agirem corretamente. Purgatório, uma produção original. Amanhã, só na TNT. O melhor estúdio de cinema na televisão. Muito bem! Eu vivo direto do inferno, Spinal! É um filme marcante, especialmente entre os músicos. Nos identificamos com alguns dos horrores que vivem no filme. Pedro Aznar, um dos músicos argentinos mais conhecidos, comenta o ocaso de uma lenda em nosso filme favorito. Quinta, só na TNT. TNT apresenta A Onda de Hollywood. 10 semanas, 10 estrelas, em 10 grandes filmes. O que você está tentando provar? Dade, não aguentaria a pressão. Celebridades que, na verdade, criam e quebram as regras em Hollywood. Em um de seus primeiros papéis, Dermot Mulroney nos mostra que crescer não é nada fácil em Garotos. Me empresta sua mulher por um instante? Segunda, 7 de junho. Não perca A Onda de Hollywood na TNT. O Natal é o dia mais odiado do ano. Mas esta vez será um pouquinho diferente. Porque este ano viverá o Natal de novo. De novo e de novo. Tem sido Natal todos os dias, nos últimos 3 dias. Uma estreia exclusiva para a televisão. Natal todos os dias. Sexta, 12 de dezembro. Só na TNT. You know the day destroys the night. Night divides the day. Try to run. Andy Lea Harper. Break on through to the other side. Break on through to the other side. Break on through to the other side. Yeah. Acontece nos filmes. Acontece na vida. Acontece na TNT. Apatia, cobiça, corrupção, poder, esperança. Batman do futuro. Coragem. Honra. Justiça. Gostaria que a sua cidade fosse como esta. Você gostaria? Tem certeza de que alguém cuida de você? Na verdade, você está tranquilo. Acha que estará por perto. Quando precisar dele, existirá algum limite. Batman of the Future. De segunda a sexta, 6:30 PM. É mais do que desenho. É o Warner Kids. Assista a seguir mais uma grande aventura animada do Homem de Aço. Logo após, veja Batman Volume 2 e em seguida, Pink e Cérebro. Canal da Warner. A melhor maneira de ver a vida. Step by step. All right. Very funny, you two. Very funny. Good luck. Sábados e domingos, aqui em The Warner Channel. Continue ligado. Batman of the Future volta logo a seguir, aqui na Warner Channel.
Esto es animación. Media hora de esto. ¿Cómo voy a disfrutar de esto? ¿Cómo lo soportan? Tiny Toons. Hoy, a las 8:30 de la mañana, aquí en Warner Channel. Llegar a tener el coeficiente intelectual de cerebro no es nada fácil. Sí, Pinky, ahora será cosa de tiempo. Pinky Cerebro. Hoy, a las 15 horas, aquí en Warner Channel, la mejor manera de ver la vida. Estar en compañía de este alocado personaje no es cosa de juegos, sino de diversión. Bugs Bunny y compañía. Este programa deberá ser un éxito. De lunes a viernes a las 15:30 horas, aquí en Warner Channel, la mejor manera de ver la vida. No todos tienen la habilidad para burlar cualquier tipo de trampa. ¡No es cierto! O para enfrentarse a personas mayores y salir ileso. ¡Eso me gusta! Tal vez contar con tus hermanos para realizar innumerables travesuras. Son los Animaniacs. De lunes a viernes a las 16 horas, aquí en Warner Channel. La mejor manera de ver la vida. Las aventuras de Silvestre y Piolín. Sábados y domingos a las 9 de la mañana, aquí en Warner Channel. ¿Dónde está la diversión? Você provavelmente já ouviu falar disso, mas o que você realmente sabe sobre a estação espacial? Esse é o Z1 Truss, a parte principal da espinha dorsal da estação espacial. Ele abriga o equipamento de comunicação da estação, aumentando o potencial de transmissão de sinais de áudio e vídeo. Mas o que isso significa para nós? Significa que nós vamos poder assistir os astronautas. No futuro, esse tipo de equipamento pode vir a fornecer imagens mais precisas da Terra, para nos ajudar a entender melhor as mudanças climáticas e ambientais. Como é viver a bordo da estação espacial? Para saber mais, acesse discoveryportugues.com e assista Projeto Estação Espacial. 10 de dezembro às 9 da noite no Discovery Channel. Ciência, natureza, aventura, o inexplicado. E agora, olhando de perto no Discovery Channel. O drama de la obra. La belleza del arte y el gusto por la buena mesa. Jennifer Valotti los conduce en un delicioso viaje de sabores, aromas y texturas. Conozca la cultura y las tradiciones del pueblo que al combinar los fideos de la China con los tomates de América, creó uno de los platos más reconocidos del mundo. Los sabores de Italia. Solo Discovery Channel. Dedíquese a explorar desde su hogar, a conocer nuevos mundos en Domingo de Discovery, San Francisco, Ciudad de México, Kobe, Japón, ciudades que sintieron la fuerza de la naturaleza. Acompáñenos a ver de cerca
la furia de la tierra. No se pierda Grandes Terremotos en Domingo de Discovery. Solo en Discovery Channel. Los invitamos a explorar cada detalle de estos seres. Su fisiología, conducta, su evolución. Usted nunca había llegado a conocerlos tan profundamente como en esta extraordinaria serie, donde hacen uso de las más avanzadas tecnologías de estudio biológico. La Guía Máxima. Solo en el Discovery Channel. Un día dominaron la Tierra, los mares y los cielos. Hoy solo quedan los huesos fósiles de estas extraordinarias criaturas prehistóricas. ¿Qué sucedió? Una pregunta que los científicos modernos apenas comienzan a responder. Acompaña a los expertos a sus excavaciones en Paleomundo. Solo en Discovery Channel. Logros de la más avanzada tecnología revelan maravillas y milagros. Secretos increíbles son revelados y explicados. Aquí coinciden la ciencia con la ficción, donde las preguntas son respondidas, desde curiosidad común hasta fenómenos científicos, desde antiguos acertijos hasta los últimos descubrimientos. La revista que maravilló al mundo ahora es la serie que lo maravillará a usted, Discover Magazine. Solo en Discovery Channel. A continuación, los mejores documentales en Domingo de Discovery. Después, rompa y traspase las fronteras de la ciencia y encuentre las pistas con los nuevos detectives. Todo a continuación, solo en Discovery Channel. Existe un momento donde todo es aventura y suspenso, pero cada instante de intriga se disfruta al máximo, pero no todos son capaces de resistirlo. Hora Salvaje regresa en una nueva y más excitante temporada. Internes en las junglas, sumérjase en lo profundo y arrase con los desiertos para conocer a las más fascinantes criaturas de la naturaleza en Hora Salvaje. Solo en Discovery Channel. Planeta Feroz desata la furia. 1 millón de toneladas moviéndose a 160 kilómetros por hora. Desde la distancia preciosa, desde cerca mortal. Una fuerza tan extraordinaria, tan poderosa, tan imparable. Aparentemente elegante, completamente impredecible. Un verdadero poder salvaje de consecuencias catastróficas. Vea Planeta Feroz, Avalancha, sábado, solo en Discovery Channel. Deténgase. Observe. Escuche. Descubra un mundo lleno de sorpresas, maravillas y bellezas. Descubra un mundo que puede resultar ajeno y a la vez familiar. Vea cara a cara el mundo que nos rodea, hogar de toda criatura viviente. Descubra el mundo natural. De lunes a viernes, solo en Discovery Channel. En una era en que los asesinos se han vuelto más inteligentes y dejan menos pistas, la policía ha recurrido a la ciencia en busca de ayuda. Venga de la escena del crimen al laboratorio y conozca a los hombres y mujeres que han resuelto lo imposible. Esta tecnología es increíble. Llevando la ciencia al límite para encarcelar a los criminales. Lo identificó claramente. Aprenda cómo en Los Nuevos Detectives. Jueves, solo en Discovery Channel. En el fondo del océano, todo está en calma. Excepto por el nado sigiloso de la criatura más temida del mundo. Los ataques. Las víctimas. Las historias. Imágenes brutales que lo sorprenderán a lo largo del relato. Bajo el mar, nadie oirá sus gritos. Expedientes de tiburones. Sábado, solo en Discovery Channel. Dele un vistazo al futuro. Descubra hoy cómo será la tecnología del mañana.
en el único programa que lo traslada al siglo XXI. Más allá del 2000. Solo en Discovery Channel. Nuevas conclusiones. Nuevas tecnologías. Nuevos descubrimientos. Todos tienen algo en común. Los nuevos exploradores. Imprudentes, van explorando lo viejo. Aceptan el reto y dejan su marca en el mundo. Sus resultados y triunfos están reescribiendo la historia y cambiando vidas. Únase a la búsqueda de los nuevos exploradores. Martes, solo en Discovery Channel. Descubrir es la máxima emoción. Discovery Channel. Descubriendo un mundo. Sumérjase en un viaje más allá de las estrellas y descubra los artificios de la ciencia ficción. La ilusión como fuente de inspiración. La tecnología al servicio de la creación. Acompáñenos en un apasionante recorrido que revela los secretos que se ocultan tras los efectos especiales del séptimo arte en La Magia del Cine, de lunes a viernes, solo en Discovery Channel. Los avances tecnológicos se suceden a gran velocidad. Nuevos descubrimientos están a la orden del día. ¿Pero estamos preparados para tanta información? Tecnomanía. La hora más transformadora y provocativa de la televisión. El eje de la rueda de la informática. El futuro ya está aquí. Tecnomanía. A las 21. Solo en Discovery Channel. Acompáñenos en una detallada exploración de los temas más interesantes en el campo de la ciencia y la tecnología. Todo lo que usted quiere saber acerca de la exploración espacial. ¿Cómo se siente vivir sin gravedad? ¿Qué conexión hay entre las pequeñas descargas eléctricas en nuestros cerebros y las grandes tormentas del espacio? Esto y mucho más en Todo Sobre, solo en Discovery Channel. Un sistema de lanzamiento que transportará a las personas al borde mismo del espacio y las traerá de vuelta. Esta nave abrirá el universo a todos. Es el sueño de aquellos que diseñarán y construirán la nueva generación de aviones espaciales. Super Máquina. Aviones espaciales. Muy cerca, en el futuro, el vuelo espacial será una actividad cotidiana. Los corredores del espacio se congestionarán tanto como lo están hoy las rutas aéreas. X-Men se inspirou nos personagens da mais famosa história em quadrinhos dos Estados Unidos. There is a war coming. You sure you're on the right side? Um grupo de heróis mutantes com estranhos poderes. Wolverine, o homem animal. Ciclope, o homem com olhos mortais. E Tempestade, a mulher que controla o clima. Com a ajuda de muitos efeitos especiais, eles salvam os pobres mortais. Para os que preferem o desenho animado, Titan AE promete ser uma grande aventura. O ano é 3028. E a Terra havia sido destruída. Mas alguns humanos conseguiram escapar e vagam sem rumo pelo espaço. Titan, um jovem rebelde, é o encarregado de salvar a raça humana que está à beira da extinção. E para os fãs da comédia, Jim Carrey está de volta interpretando não um, mas dois personagens em Me, Myself and Irene. Can't get rid of me, Hank. Hank! Hank!
back! You're only hurting yourself! Um policial esquizofrênico cujas duas personalidades bem diferentes se apaixonam pela mesma mulher. Uma comédia romântica que mostra como, na verdade, há amores que matam. Fique bem preparado este ano, porque a Fox traz para as telas o triplo da emoção. Cada semana, prepárese para partirse de risa con la pareja más peculiar de la televisión. Hey. No se pierda las enredadas peripecias de Dharma y Greg, todos los lunes en Fox, el canal de Hollywood. ¿Por qué pasar otro domingo aburrido cuando puede pasar un domingo más animado? ¿Y cuál es la gran sorpresa? Con los mejores dibujos animados de la televisión. Sí. ¡Sí! ¡Se robaron mi idea! Los inigualables Reyes de la Colina. ¡Esto sí es divertido! La nueva serie Padre de Familia. ¡Oye, qué buena idea! La sensación del momento. ¡Ay! Futurama. ¡Yahoo! Y los favoritos de todos, Los Simpson. ¡Ay, eso va a ser fabuloso! Juntos por primera vez. ¿Y algo así impresiona al pueblo? ¡Vaya! Disfrute con toda la familia. Bueno, casi toda la familia. Los Reyes de la Colina, Padre de Familia, Futurama, Los Simpson, juntos por primera vez. Domingo animado, hoy, comenzando a las 7 de la noche en Fox. Si le gusta jugar con fuego. Si su relación con su mascota puede ser clasificada como íntima. How do I stop him? With those legs, good luck. Y disfruta aterrorizando a los demás. Recomendamos que haga una cita urgente con su psiquiatra. Pero mientras tanto, disfrute de Loco Enloquecido, todos los jueves en Fox. Observe de cerca. Espíe todos los secretos. Descubra toda la verdad de Hollywood y sus protagonistas. Fox rompe el silencio. Apunte la mirada. En luz, cámara, Fox. La búsqueda de respuesta científica a un misterio en el fondo del mar se convierte en una de las aventuras más cautivantes de los dos últimos siglos. De la mano del enigmático Capitán Nemo, en el submarino Nautilus, Julio Verne nos lleva en un viaje sorprendente a las profundidades del océano. We are free to sail, but we are far from safety. Fox presenta su primera miniserie del año. 20.000 leguas de viaje submarino, con Michael Caine, Patrick Dempsey, Mia Sara y Brian Brown. Where the hell are we headed? A lost world, gentlemen. A world no modern man believes to exist. Atlantis. 20.000 leguas de viaje submarino. Estreno el jueves 24 de febrero en Fox. El canal de Hollywood. I'm telling you to settle. Well, I'm not the settling type. La visita de Farrah Fawcett. You're off the case. You're fired. Es una que estos abogados jamás olvidarán. John! I quit. Excuse me? Hey, can I have her office? Un episodio que no puede perderse. Georgia. McBeal, este lunes, véalo primero en Fox. Oi to the bean. I told you I couldn't do it. They'll say he doesn't know what he's talking about. Morrissey chegou ao ano 2000 completamente fascinado por Hollywood e América Latina.
The best thing about living in Hollywood is there is a very villagey atmosphere, which I really like. Ele abandonou a imagem sombria que o transformou num dos mitos dos anos 80 como líder do cinema. To wake up to the light is incredible because the light just pulls you out and it says to you, you should do something today, which once again does not really happen in England. Morris está leve e sorridente e morando em Los Angeles. This kind of image that haunts me of the darkness and the solitude and the, oh my God, here comes another day. Do I really have to live it? It's not true. No novo milênio, Morris entrou em outra. Even though I haven't released an album for almost 3 years and I don't have a deal and I don't have any machinery behind me, it's astonishing that I can do it by myself. Espie pelas frestas. E descubra todos os segredos de Hollywood e seus protagonistas. Luz, câmera, Fox, rompe o silêncio. Ajuste o seu foco. Aqui no canal Fox, o canal de Hollywood. E agora, apresentamos CineFox. Michelle Pfeiffer é loira, linda e talentosa. É também uma das atrizes mais procuradas em Hollywood. Indicada 3 vezes ao Oscar, ela é conhecida por filmes como Ligações Perigosas, Suzy e os Baker Boys e, é claro, Batman, O Retorno, no perfeito papel de mulher gato. Yeah. Espere para ver mais um trabalho fenomenal de Michelle Pfeiffer. Recentemente, ela provou seu talento no suspense What Lies Beneath. Forbidden Fruit. You got a problem with that? Inverno intenso dificulta avanço das tropas russas na Chechênia. China tenta controlar a informação e aperta o cerco contra a internet no país. Americanos lançam foguete construído com restos de mísseis desativados. Olá, estamos abrindo mais esta edição da CBS Telenotícias Brasil. Meia hora de informações para você. Começamos o nosso resumo com o melhor do esporte do Brasil e do mundo. Veja. O português João Rodrigues e a italiana Alessandra Sensini vencem a Penta Mistral Cup 2000 no Egito. O formato da prova, similar ao que será usado nos Jogos Olímpicos de Sydney, na Austrália, pode servir como preparação para a competição de windsurf. CBS Telenotícias. Informações do mundo em 30 minutos. Olá, esta é a CBS Telenotícias Brasil. A
Acompanhe conosco nos próximos 30 minutos as últimas informações do mundo. Pedido do público, a feitiçaria volta na nova temporada do Sony Entertainment Television. Temperada com novas habilidades. Mas também com notícias de última hora. Charmed, em sua nova temporada, esta noite. Às 11 horas. No Sony Entertainment Television. Quando você estiver acuado por engarrafamentos, poluição pela tecnologia, sempre haverá um lugar para se refugiar. That Seven Show, toda terça. Não. Que ler um jornal de ontem. A seguir, Early Edition. Ele é Dick Solomon. Ou melhor dizendo, a última gota do deserto. Ele jura ser o mais belo. Mas, na verdade, ele não é nada do que diz. What a horrible truth. Se bem que aparenta bem. E ganhou o apelido de Dick Frass. Conheça-o em Third Rock from the Sun. Toda terça. No Sony Entertainment Television. Todo mundo fala, fala e fala, mas há muito mais coisa para se falar do canal Sony. As séries mais premiadas. We all love a good show. As séries mais assistidas. As melhores comédias. That's it, goodbye. O melhor do drama. As mais recentes temporadas. That is so perfect. E muitas estreias. And I am not just saying that. Sempre em idioma original. Actually, it's even better than I pictured it. Sony Entertainment Television. You know, I am watching. Quem assiste vira fã de carteirinha. Apresentamos. Come on down. Os vitoriosos do século. If you're elected to the Senate, is there anyone on your staff who you could see as the next mayor? Chauvin. No. E os perdedores do milênio. That's me. I'm the deputy mayor. Spin City. I'm sure you are. Oh yeah. Toda segunda. No Sony Entertainment Television. Abrir-se para a vida, mesmo sem entendê-la. Maria, I thought that you and I agreed to be friends. Friends? Atrever-se, mesmo com medo. You were the first guy that I was ready to take the next step with. I said no. Disso é feita a vida. Dawson, I wanted to talk to you about that and you didn't want to talk. Dawson's Creek. Toda segunda. Todos os famosos estão em Saturday Night Live. Mas se eles não vão, pelo menos mandam seus dublês. Por exemplo, esta é Calista Flockhart. E este é Burt Reynolds. Yeah, what do you want?
E esta é Sarah Jessica Parker. Do you like my fish, Mr. Peepers? Ninguém pode notar a diferença. The world is crazy! Saturday Night Live. Todo sábado, em sua nova temporada. E de segunda a sexta, o melhor de todos os tempos. No Sony Entertainment Television. Quando achamos que não está acontecendo nada. You know how you said you're always in a bad mood because you never have sex? What a horrible emotion. I don't like it at all. Ou estamos de mau humor. Gee, I never thought of them that way. É recomendável manter a calma, não ficar dormindo, ligar a TV no canal Sony. Any question? Turn. E deixar rolar. Nicky. Tony. Afinal, é trabalho deles. Larry Sanders Show, The Single Guy, Boston Common, Hudson Street e The Naked Truth. De segunda a sexta, sempre no mesmo horário. Uma série diferente no Sony Entertainment Television. Se o que te preocupa é a cada dia ser mais popular, prepare-se, porque um dia... Dad! Mom? Mom, why are you here? What is that on your finger? We're engaged. A vida vai te dar uma surpresa. Oh, my God. Popular. Nesta segunda, no Sony Entertainment Television. In 3, 2... Good evening from New York City. I'm Casey McCall alongside Dan Rydell. Those stories plus Connie Morton in Chicago, Jack Jankowicz in Hollywood. Sports Night. Toda segunda, no Sony Entertainment Television. We don't know where you are. What's he doing? What does it look like? I am cleaning. Did you get Monica's authorization to move all of her stuff? Yeah, that doesn't look right. What the hell's going on over here? Monica's gonna kill you. Sony Entertainment Television. Terça, 7 de dezembro, haverá um concerto ao estilo Van Stock. What the hell's a Van Stock? Bom, já saberemos mais sobre isso. Sounds stupid. Have a good time. E o único que sofrerá será Kelso. You ask Lori. Jackie didn't want to go. What choice did I have? That 70s show. I just saw Kelso and your sister making out in the bed. I decided to go. That would be fun. No Sony Entertainment Television. Depois da mudança, a crítica não perdoa. What's going on with you? You've given up medicine, you're dating an older man. Dad, he's not that much older. You cut your hair and you don't even tell us about it? O pior é descobrir que nos nossos episódios podemos ser vítimas. You're not happy. E num outro instante... I haven't seen David this happy in such a long time. Vilões. É o que acaba com o sonho. Oh my God, I'm the Ben of this situation. David has all these strong feelings and I let him on. Felicity. You kiss Noel? You kiss Noel again? Toda terça, no Sony Entertainment Television. Vamos te mostrar como tratar a pessoa que você mais odeia na face da Terra. Comece você, Mimi. Vai deixar assim. Vamos, Mimi. Mostra esse gorducho quem é que manda. Sim, decida-se. The Drew Care Show. Toda quarta. A única comédia que te ensina como irritar quem quer que esteja te irritando. Let's rock. Houve um tempo em que eles não deixavam de ligar pelo horário nobre. Cansados e exaustos, decidiram não fazer mais novos episódios. Seinfeld e Married with Children, no Sony Entertainment Television. Eles, como todo mundo, já passaram por tudo. E mesmo assim, eles continuam juntos, como o que são. Uma família. Part of Five. Em sua nova temporada.
toda quarta, no Sony Entertainment Television. Perderam o rumo de suas vidas. Se acostumaram à solidão. Nunca imaginaram que tudo poderia mudar. Once and Again, uma nova série do canal Sony. Los sucesos y cambios de nuestro mundo. Daniel Liotto y el equipo de CNN en español se los traen al instante durante la tarde en 5 emisiones de Nuestro Mundo. Con cobertura en vivo de los eventos más importantes y reportajes desde el lugar de los hechos. Además, la actividad y los cierres de los mercados financieros clave de Estados Unidos y América Latina. Hola, soy Daniel Liotto. Acompáñenos en Nuestro Mundo por CNN en español. Misión Imposible 2 se mantuvo como la más taquillera en el país. La cinta que protagoniza Tom Cruise en el papel del espía Hunt recaudó unos 27 millones de dólares, aumentando su recaudación total a cerca de 131 millones de dólares. A pesar de no lograr la primera posición, la comedia Big Mama's House con Martin Lawrence en el papel de un agente encubierto disfrazado de abuela, debutó con fuerza recaudando más de 25 millones y medio de dólares. La tercera posición fue para Dinosaurio, la película de dibujos animados por computadora que obtuvo ganancias de 12 millones de dólares. Shanghai Noon con Jackie Chan y Owen Wilson siguen en la lista ocupando el cuarto puesto con una recaudación de más de 8 millones y medio de dólares, mientras que Gladiator con Russell Crowe quedó en la quinta posición al recaudar más de 8 millones de dólares. Para CNN, Fabio Rodríguez. Economía y Finanzas, el programa de CNN en español que le ayuda a entender cómo los cambios y tendencias en la fluctuante economía mundial pueden afectar su bolsillo, su trabajo, su vida. Economía y Finanzas le ofrece una cobertura completa de los mercados internacionales. Entrevistas con gobernantes y empresarios. Estrategias comerciales y el impacto tecnológico en la economía. Economía y Finanzas, hecho por profesionales para darle la información que usted necesita. Por CNN en español. Cuando se trata de dinero, todos tenemos preguntas. ¿Cuánto puedo gastar? ¿Dónde invertir? ¿Cómo hago para ahorrar? Ya sea para comprar tu casa, planear para el futuro o pagar tus vacaciones. En CNN en Español unimos fuerzas con Patagon para buscar ideas que te pueden ayudar. Acompáñame en un nuevo programa donde vamos a explorar opciones para hacer rendir nuestro dinero en efectivo. A partir del lunes, por CNN en Español. Lo que usted necesita saber sobre su salud se lo ofrece CNN en Español. Vea Consulta Médica con Glenda Umaña. Entérese de los avances más recientes de la medicina, cómo prevenir las enfermedades y cómo mantenerse saludable. Consulta Médica con las nuevas terapias y medicamentos. Innovaciones en las ciencias de la salud. Cómo comunicarse mejor con su médico. Consulta Médica, los fines de semana por CNN en Español. Hay muchas formas de mirar a nuestro mundo, pero solo CNN Internacional presenta una panorámica que no se puede ver en ningún otro lugar. Con programación inteligente y apasionante, desde reportajes especiales a entrevistas exclusivas con líderes mundiales. Y cobertura a fondo de las noticias importantes para usted. Cubrir las muchas caras de un mundo que cambia continuamente es la meta de CNN Internacional, el líder mundial en noticias. This is Larry King. Welcome to CNN Millennium 2000. This New Year's, see more, experience more, know more. Be a part of history in the making. CNN brings you the world at 2000, hour by hour, moment by moment, as a new century and a new millennium unfold. This is Friday, December 31st, the last day of 1999. And we are now on the eve of a new year,
and of a new century. That's right, and CNN is bringing you the most extensive coverage possible. 60 correspondents and hundreds behind the cameras are set to bring it to you live, as only CNN can do. That's right, so hold on tight, folks. We're going to take you all around the globe, sweeping across all 25 time zones. The first people to ring in the year 2000 on Earth are on Kiribati Island in the South Pacific. Now, to mark this occasion, part of the area has been renamed Millennium Island. It used to be Caroline Island. Now it is Millennium Island. Micronesians are from the very small islands in this Pacific area. The claps are part of their chant, and the song that they're singing is a song asking for unity in the new millennium. And they apparently have it, because they are now unified, and they're all together dancing and chanting, and it is now 2000. It's January 1st, the year 2000, on the island of Kiribati, and you're now seeing the pictures there, the first pictures of the millennium. We're starting to see some fireworks now as well that are starting to light up the sky. This is the largest fireworks display ever in New Zealand. Each one of these shells that you see weighs about 70 kilos and is about 24 inches long. You're looking at a beautiful picture there, Colleen, of the Opera House and the Sydney Harbour Bridge. It's ironic, you know, that the Opera House now considered one of Australia's icons. And the first of the fireworks have begun. Magnificent. Comes the countdown now. Let's listen in. And there you have it, the new year in Tokyo. Akimashite merito gozaimasu, as they say here in Japanese, or Happy New Year from Japan. What you just heard was the ring. Yes, I can hear you, Tim. A massive dance extravaganza is underway at the same time as a massive fireworks display. Right at the stroke of midnight, Chinese President Jiang Zemin lit a flame. More than a million people expected to turn out. As you see, the fireworks, the pyrotechnics going off throughout the area around Red Square there in Moscow, a great celebration. This is the area that is the traditional celebration point for events in Moscow. Let us watch this. You know, part of this show, 2,000 school children will be entering this site, each with a candle, each to mark a year. And there it is. Piacerebbe bussare alla porta delle vostre case per recare a ciascuno il mio augurio cordiale. Buon anno a tutti. And this Polish-born pontiff, who himself has seen so much change and so much upheaval in his lifetime. Thank you.
There is the scene. It's summer in Brazil, and it's 5 seconds to go. Let's watch together. ...2000 has arrived in Rio de Janeiro, Brazil, and in the Western Hemisphere. And there you see the celebration in one of the world's more beautiful cities. What a day this has been. CNN brilliantly, I think, has covered this. We're going to check in momentarily with Charles Ziwi, who is on the scene in Rio de Janeiro. And there's the fireworks going off at Copacabana Beach. Rio de Janeiro, Brazil, 2000 has arrived. Washington, D.C., New York City, and the countdown on the East Coast is underway. A matter of seconds, less than 45 seconds now, as we go down to approaching 30 seconds before the new millennium on the East Coast of the United States. Exclusiva. E na mesma noite, você tem o ingresso para a primeira fila do concerto mais antecipado do ano. Backstreet Boys, no concerto de Orlando, dia 18 de abril, na Fox Kids. O desafio viaja em duas rodas com o Masked Rider, herói das galáxias na Fox Kids. O maior bloco de anime do mundo. Pode apostar. 5 horas seguidas com a fina flor da animação japonesa. Que chanfra, mano. Digimon. Monster Rancher. Legal. Mais anime. Flint. Bad Labor. Mais anime. Dinosaurs. Autopista. Mais anime. Vocês querem mais anime? Então venham pra Fox Kids. De segunda a sexta, às 5h30 da tarde e às 10h30 da noite. No seu canal favorito, é claro. Missão completa. Acesse o Fox Kids. A Copa Fox Kids continua com os grandes momentos do esporte. Aconteceu uma grande partida da Copa. O público ovacionava os jogadores. Gritavam com tanto entusiasmo, com toda aquela paixão pelo futebol, mas gritavam tão alto que os jogadores se assustaram e não entraram em campo. Mas é claro, eu também faria o mesmo. Bem, então que a torcida diminua o volume de seu fervor, porque a Copa tem que continuar. A pergunta é, quem vai ganhar a próxima Copa do Mundo? Vá agora mesmo até copafoxkids.com.br e vote no seu favorito. A Fox Kids te deseja um Natal irado. Pra quem não quer aprender numa boa. Os meus brinquedos são os meus brinquedos. O guardião da cripta se encarrega de ensinar. Uma liçãozinha da escola de choques do guardião da cripta. Pedidos da garotada. A Fox Kids volta a apresentar uma série de arrepiar. E agora, com novos episódios. Meus dias de mentira acabaram. Contos da Cripta. A seguir, na Fox Kids. Neste Natal, na Fox Kids, tem pra todo mundo. Todos os nossos programas vão estar festejando com a gente. E mais, a estreia de Jojo. E a Rena, Robbie e a Grande Corrida. The Story Keepers. O especial de Natal das Spice Girls. E o
especial, super especial do Stan Lee. Hello, amigo. O criador do Homem-Aranha e dos X-Men. E pros pequenininhos, a maratona de Itzy Bitsy, seguida de Jellabies, especial de Natal. O Natal de 2000 você festeja aqui. Dias 24 e 25 de dezembro na Fox Kids. Chegou a hora! É a finalíssima da Copa Fox Kids! E você não pode perder essa! Amanhã, o dia inteiro, aqui na Fox Kids! Dicionário da Fox Kids, criado por você. Quando está com raiva, o que você diz? Na Guatemala... Os cielos! Para saber mais, entre na da gente! Sinto que posso ser eu mesmo perto de você. Volta do terror irado de Transilvânia. Nós conseguimos, Phil! Conseguimos! Produzido pelo Spielberg. Nesta segunda, na Fox Kids. Surge um novo tipo de super-herói. Amigos, esse mundo não pode acabar assim! Com a inocência da criança e a coragem do campeão. Não vamos ser destruídos. Nunca! Para provar que o bem sempre triunfa sobre o mal. Muito bem! Vamos lá, amigos! É! Digimon vai encarar a seguir na Fox Kids. A Fox Kids fez as malas e mudou-se do canal 55 pro canal 34. Então já sabe, 34 agora é o seu número favorito. 34, aventura. 34, comédia. 34, mistério. 34, o novo número da Fox Kids, o canal mais irado da telinha. Estamos de volta para acompanhar agora a prova, mas antes disso, vamos olhar o desenho da pista, acompanhando com o Narei Kateguian, o pole, imagens do carro do Andrés Couto. Falando que esse trecho de circuito é muito ondulado, muito rápido na subida para a esquerda, depois para a direita o contorno. Tem que ser bem preciso. Frenagem forte. Essa curva é bem lenta. Em segunda marcha. Depois segundo. Seguindo para a quarta marcha. Depois outra curva em segunda. Caros assinantes da ESPN em todo o Brasil e bem-vindos ao MCI Center para o All-Star Game 2000. Ivan Zimmermann e Regis Destrovski nesta transmissão e na quadra, Regis, um mundo de estrelas. Ivan, de um lado Vince Carter e Allen Iverson, de outro lado Kobe Bryant. Quem é superior, o leste ou o oeste? Vamos agora para a parte final da prova. Vem para a bandeira quadriculada, vem para ficar feliz debaixo do capacete ele, Mark Martin. E com o título em segundo lugar, Dale Earnhardt. Tony Stewart chega em terceiro lugar, Jeff Gordon em quarto, Rusty Wallace na quinta posição. Pequena diferença entre eles e olha só a comemoração da vitória para Mark Martin e do título para Dale Earnhardt. Momentos Olímpicos, cortesia de Hyundai. Este foi chamado de o salto do século. Quem o presenciou nunca havia visto algo semelhante na história olímpica.
Foi em 68, na cidade do México, que o americano Bob Beamon deu o espetacular salto que seria o recorde imbatível por duas décadas. O inacreditável salto de Beamon, de 8 metros e 90, foi um verdadeiro momento olímpico. A ESPN apresenta Por Dentro do Esporte. A Major League Soccer acabará com os chamados shootouts a partir da temporada do ano 2000. Os shootouts só aconteciam nos Estados Unidos. Agora, em caso de empate, as equipes jogam dois tempos de 5 minutos com a regra da morte súbita. Em caso de persistir um empate, cada equipe ganha um ponto. Por Dentro do Esporte. Em junho, a ESPN traz para você o melhor do esporte em todo o mundo. Chegam ao final os playoffs da NBA e um novo campeão será coroado. A última corrida da Tríplice Coroa acontece no Belmont Stakes. A temporada da NHL termina e a Copa Stanley será entregue ao melhor clube do hóquei no gelo. As estrelas do tênis masculino e feminino se enfrentam nas quadras de Roland Garros. No golfe, os melhores do mundo se encontram no torneio US Open. As eliminatórias para os X Games numa preparação para o exclusivo X Games da ESPN. A Major League Soccer a todo vapor, com os melhores times de futebol da América. A temporada 2000 da Major League Baseball continua em junho. O campeonato da CAC FedEx vai em frente com os melhores pilotos do mundo acelerando o fundo. O melhor do esporte em todo mundo, em junho, na ESPN. Hockey na ESPN, o jogo mais quente do gelo. Acompanhe os destaques. Os mais duros momentos. E a habilidade dos maiores jogadores de hóquei do mundo. NHL Power Week, toda quarta-feira, na ESPN. Forte do mundo na ESPN. Alan Doyle defiende su título en el PGA Seniors Championship. Cobertura de la ronda final, esta noche, por ESPN. Del alma y el corazón del fútbol, ESPN presenta un desfile de talento internacional. Los clubes de gran historia del estado de Río de Janeiro compiten en el Campeonato Carioca de Brasil. Flamengo ante Fluminense, lunes, por ESPN. El Real Madrid continúa su búsqueda por conquistar la corona de la Liga de Campeones de la UEFA. En ESPN, el líder mundial en deportes.
ESPN presenta los partidos de vuelta en cuartos de final de la Liga de Campeones de la UEFA. Martes en vivo, Chelsea reta a un Barcelona desesperado. Los españoles necesitan golear para sobrevivir. Luego Valencia buscará eliminar a Lazio para avanzar a semifinales. Y el miércoles en vivo, Real Madrid contra Manchester United. El partido de ida fue un empate sin goles. Después, Porto y Bayern Múnich lucharán por ser el que se quede con vida. Los cuartos de final en la Liga de Campeones de la UEFA, por ESPN. NBA Action lo tiene todo. Ya se inició la postemporada y otra vez ESPN estará en la cancha. Con imágenes, historias y resúmenes semanales hasta la serie final. La acción más impactante, NBA Action por ESPN, jueves. ¿Le apetece el peligro al estilo de los X Games? Tenemos la receta ideal. Una dosis de los deportes extremos con X-Style. Jueves, solo por ESPN. Solo una cadena deportiva te ofrece la más amplia variedad de noticias e información deportiva. ESPN. El campeonato Kart FedEx del 2000. Los pilotos más talentosos del mundo se reúnen a máxima velocidad para determinar quién es el mejor. Hombre y máquina se sincronizan porque cada segundo cuenta. ESPN se complace en traerle toda la temporada directo a su hogar. Los pilotos y los autos del campeonato Kart FedEx. El fútbol de España. El béisbol de las grandes ligas. La Fórmula 3 sudamericana en ESPN, el líder mundial en deportes. Boxeo profesional, acción pugilística de primera por ESPN. James Butler defiende su corona estadounidense frente a Arthur Allen en un combate de supermedianos. Este jueves por ESPN. Lo mejor del balompié europeo continúa por ESPN. Fútbol de Holanda, más que una sinfonía del deporte. Esta semana la temporada en Holanda se encamina a sus últimas fechas. Los clubes deben tratar de alcanzar a los líderes en la tabla. El Vitesse enfrenta a Herendeen y su férrea defensa. Vitesse, Herendeen, este lunes por ESPN. Major League Soccer está de vuelta en ESPN. Los Metro Stars enfrentan al Fusion de Miami en su partido inaugural de la temporada. Esta noche por ESPN. La NBA por ESPN. Este martes, los New York Knicks buscan sellar su clasificación a la postemporada contra Chris Webber y los Kings de Sacramento. Knicks, Kings, martes en vivo por ESPN. Esta noche, en Gol ESPN Football Weekend. Un viaje alrededor del mundo del fútbol con todos los goles y jugadas. Los últimos resultados y la ya famosa lista de los 25 mejores clubes del mundo. Luego, en Spanish Football Extra, la carrera por el título continúa en España entre el Deportivo y el Barcelona. Un resumen completo de la jornada en la Liga Española. Lo mejor del fútbol mundial esta noche por ESPN. El fútbol de Holanda. Los playoffs de la NBA. La final de la Liga de Campeones de la UEFA. En ESPN, el líder mundial en deportes. Guga es el rey de Francia. El brasileño Gustavo Kuerten ha capturado su segundo título Roland Garros.
En un increíble juego de cuatro sets, Gustavo le demostró al mundo que él es el maestro de la cancha de arcilla. En la final de las damas, Mary Pierce derrotó a la española Conchita Martínez para capturar su segundo título Grand Slam. Mary Pierce, Gustavo Kuerten, parte de los campeones del mundo, en junio por ESPN. Busca que pasar Jackson, tiene que sacar. Miller lanza el triple, falla y termina este partido. Los Los Ángeles Lakers han ganado el campeonato de la NBA en seis partidos sobre los Indiana Pacers. Desde el corazón y el alma del fútbol, ESPN se viste de gala lleno de talento internacional. Los mejores clubes de Río se ven las caras en el Campeonato Carioca. Volta Redonda Fluminense, lunes en ESPN.